Os campeões nacionais, António Maio nas Botos e Luís Enjeitado nos Quad, ambos em Yama, e Nuno Fontes em Can-Am, venceram a Baja de Lolé, prova organizada pelo Clube Automóvel do Algarve, e segunda etapa do Campeonato Nacional Todo o Terreno Road to Dakar. Numa jornada marcada pelo forte calor que se fez sentir, mas acima de tudo por uma prova que fez regressar os troços longos e uma dureza que nos últimos tempos estava arredada das competições de todo o terreno, daquele que é considerado o melhor campeonato de todo o terreno da Europa, a prova Algarvia apresentava uma excelente lista de inscritos, onde, a par com os principais nomes, figuravam ainda duas estreias absolutas de pilotos de renome mundial e ainda diversas equipas estrangeiras. O presidente da Edilidade de Lolé, que desta vez recebeu a prova tendo como centro nevrálgico o estádio do Algarve, manifestava o seu regozijo pelo regresso da prova Algarvia, ausente no ano passado devido à pandemia. Lolé é uma terra que está fortemente ligada desde o início a esta modalidade desportiva todo o terreno. Portanto, desde aí começa por ser importante. Depois, é importante porque a vida gradualmente vai regressar ao normal e todas as manifestações sociais, desportivas, festivas, a própria economia, lentamente vamos retomando a atividade, naturalmente que com os cuidados que nos são aconselhados e até determinados superiormente por parte da Direção-Geral de Saúde, mas temos que fazer este caminho porque estamos todos muito ansiosos de regressar a uma vida sem este incómodo, sem esta circunstância muito constrangedora que é um vírus que tanto mal nos tem feito à nossa saúde e à nossa economia. 10 anos depois de se ter sagrado campeão do mundo e ainda com o sonho de vencer o Dakar, depois de ter sido o primeiro português a subir ao pódio da mítica competição de todo o terreno, Hélder Rodrigues fazia na Baja de Lolé a sua estreia nos SSV. A primeira impressão que eu estou a ter é boa, andar neste carro dá bastante gozo, é seguro. Em termos de velocidade, é um carro muito rápido e que nos dá bastante confiança também a nós gostarmos e não posso dizer que seja como a moto, porque eu tinha muitos anos de moto, mas sim, estou-me a divertir muito, estou a entrar num novo projeto que está-me a dar bastante motivação. Joaquim Rodrigues, ainda no ativo e piloto de topo nas duas rodas, recebeu de bom grado o convite do time Can-Am Off-Road Portugal e também ele era um estreante no plantel dos SSV. É uma aventura mesmo daquelas grandes, né? Isto foi à última da hora, a Milfa, o Luís Pires e a Isabel Cidade convidaram-me para vir fazer a corrida no SSV. Eu vim em testes com a equipa agora aqui para o Alentejo esta semana e pronto, combinámos. Eles vieram com o carro agora ontem para baixo, ontem à tarde. Quando acabei os testes fui dar uma volta para experimentar o carro e pronto, e agora vamos para a aventura. Nas motos, a prova começou com Bruno Santos em Husqvarna a ser o mais rápido no prólogo, seguido de Fábio Guerreiro, também em Husqvarna, piloto de motocross e estreante em provas de todo o terreno. O terceiro lugar do campeão António Maio não o impediu, contudo, de, nos quase 160 km de setor seletivo, se impor de forma clara, terminando o primeiro dia de corrida com uma vantagem de 2 minutos e 23 segundos para o segundo classificado. Bruno Santos teve a seu cargo abrir a pista e foi apenas superado por António Maio, mas no final do primeiro dia de prova liderava a classe TT3. Terceiro lugar neste primeiro dia de corrida para Gustavo Gaudêncio, que colocou a sua onda à frente dos concorrentes da classe TT1. Com um setor seletivo de 142 km, disputado no derradeiro dia de prova, António Maio consolidou e alargou a sua vantagem para o segundo classificado, que no final da prova se cifrou em 4 minutos e 6 segundos.
Para além do calor, o traçado foi bastante exigente. Não aquilo que estávamos habituados no Algarve, aquelas pistas rápidas, rally, bastante técnicas, muita pedra e com o calor tornou-se bastante difícil para nós. Mas de qualquer forma foi uma boa prova. Acabei por não ter qualquer precaução, acabei a prova de uma forma limpa e saí daqui com uma vitória sempre muito bom. É uma prova sempre muito dura, onde tanto para a máquina como para os pilotos. Estou muito satisfeito por entrar com o pé direito nestas duas primeiras provas do campeonato. Bruno Santos, em Husqvarna, depois de na véspera ter sido o mais rápido no prólogo, assegurou a segunda posição e venceu a classe TT3. Correu muito bem, é verdade, é um novo segundo lugar. Felizmente é muito difícil aqui de conseguir o primeiro, o António Maia está muito forte, nós vou tentando fazer o melhor possível, mas depois do resultado de ontem houve que gerir um pouco o tempo também, sem arriscar muito, sem arriscar nada mesmo, correu tudo bem até ao fim. A prova foi bastante dura, não contava, eu da minha parte, que é a primeira vez que aqui corro, não contava que fosse uma prova tão dura, tão enrolada, zonas tão fechadas, zonas com tanta pedra, contava que fosse pistas mais rápidas, mas foi uma grande prova, gostei muito de aqui correr, foi uma boa experiência, foi muito bom para o físico, foi um treino excelente também e saio daqui muito contente porque correu tudo impecável. O derradeiro lugar no pódio foi ocupado por outro vencedor, Gustavo Gaudêncio, em Honda, que triunfou na classe TT1. Agora temos uma longa paragem, espero treinar mais físico porque realmente falta-me bastante físico. Quero andar, atacar, mas depois não consigo ser consistente durante toda a corrida. E é esse o objetivo quando voltarmos em setembro, tentar estar ali mais perto do Bruno, que é a minha referência agora da geral. De classe estou mais ou menos, está mais ou menos controlado, a não ser que apareça aí um outsider, mas pronto, se aparecer é bem-vindo. Quarto lugar na prova Algarvia para o ex-campeão nacional Mário Patrão, em Husqvarna, que foi ainda o segundo classificado na classe TT2. Hoje foi um pouco melhor, porque os carros onde passaram ainda acabam por limpar algum piso e os troços coincidiam uns com os outros. Hoje está mais limpo, está mais claro para onde é que devíamos ir, mas foi positivo, eu saio daqui contente com o que se fez. O ritmo de ontem não foi o ideal, hoje um pouco melhor, pelo menos na partir do quilómetro 40 para a frente foi já relativamente bom. As corridas é assim. Neste que é o seu segundo ano no Campeonato Nacional de Todo o Terreno Road do Dakar, Fábio Magalhães confirma ser um piloto para disputar os lugares da frente. Fechou o top 5 e foi segundo da classe TT1. Eu esta semana, ainda na quarta-feira, ainda não sabia que vinha correr, que a minha moto na última corrida que começava em avariou, não tivemos tempo de a compor. Um colega meu, um amigo, o Vítor, até agradeço já, obrigado Vítor, emprestou uma moto dele na quarta-feira à noite. Não andei na moto, no sábado peguei aqui na moto e o dia de sábado dei uma queda muito grande, se calhar por falta de habituação à moto, mas que inteiro ao fim, pronto, é o que conta. Primeiro dos veteranos e com um excelente sexto lugar absoluto, Oscar Teixeira, em Beta, foi um piloto em destaque na prova Algarvia. Foi ainda segundo na classe TT3. Aqui tive uma dificuldade imensa. O Rodrigo Amaral estava a andar muito bem. Eu tenho mesmo dificuldade. Pronto, ele teve a infelicidade de ter a penalização. Eu hoje consegui-me defender. Pronto, e ainda bem que terminou a prova. Porque, de facto, para mim, eu fico sempre um pouco enjoado, não sei se é a tipologia das montanhas, o sobe e desce constante, ou seja, eu nunca estive confortável este fim de semana, simplesmente correu bem. Depois do excelente resultado no prólogo, Fábio Guerreiro manteve um bom ritmo em corrida na sua estreia no TT. Terminou em sétimo lugar e ainda foi ao pódio na classe TT2. Notável a prestação do consagrado Rodrigo Amaral, desafiado pelos filhos para disputar a prova Algarvia. Levou a sua Honda ao oitavo lugar e apenas uma penalização lhe retirou a vitória entre os veteranos.
Com o filho Gonçalo, ausente por lesão, coube ao irmão Salvador mostrar serviço. Venceu entre os júniores, foi ao pódio da classe TT1 e fechou o top 10 absoluto. Tivemos esse privilégio de ter cá o meu pai. Tanto o chateámos que conseguimos, foi assim um bocadinho à base da insistência. E ele diz que o enganámos, eu e o meu irmão Gonçalo, porque supostamente isto era uma prova rápida, em condução, como ele gosta. E chegámos cá e não era nada disso, era uma prova dura, muito física, muito exigente. Ele já faz 52 anos, há algum tempo não andava de moto. Mas pronto, ele mostrou que a garra mantém-se lá e pronto, está cá para as curvas. Tu, no teu caso, ganhaste os Júniors e estás também muito bem na classe TT1. Exatamente. Esta corrida, ontem eu arranquei e dei uma queda ao quilómetro 10, o que me fez perder algum tempo e depois apanhar algum pó. No dia de hoje, tentei entrar, sabia que estava a 44 segundos do Tiago Santos, que estava em terceiro da TT1 e para isso, para alcançar o pódio. E arranquei uma posição atrás dele, em décimo, com 2 minutos, então consegui manter um bom ritmo até à assistência, depois da assistência até chegar ao Tiago e controlar que já tinha ganho o tempo suficiente para passar para terceiro e deixei-me ir ali até ao final, seguro, sem cometer erros, e pronto, e cá estou. Ainda no top 10, mas em 8º lugar, Domingos Santos, aos comandos da portuguesa AJP, fechou o pódio da classe TT3. Outros vencedores da prova Algarvia foram Filipe Fragoso, primeiro da promoção, e Janaina Sousa, que venceu a Taça das Senhoras. O piloto da Yama, neste que é o seu ano de estreia, terminou a prova Algarvia em 14º lugar. Foi bom, atacámos logo no primeiro dia. Hoje correu um bocadinho mais mal, tivemos uma saída ao quilómetro 30 fora de estrada, danificou um bocadinho a moto, mas como trazíamos alguma vantagem, foi gerido até ao final e conseguimos o primeiro lugar. Janaina Sousa, a piloto do time Bianchi Prata, em Honda, terminou a corrida em 27º lugar entre os 43 pilotos que partiram para esta prova. No Squad, o campeão Luís Enjeitado, que não tinha estado em Beja na prova de abertura da temporada, impôs-se de forma absoluta no primeiro dia de Banja de Lolé, sendo o mais rápido tanto no prólogo como em SS1 entre todas as disciplinas que disputaram a prova Algarvia. No final do primeiro dia de corrida, os segundo e terceiro lugares eram respectivamente ocupados por Fábio Ferreira e Ruben Alexandre, que, tal como Luís Enjeitado, se apresentavam aos comandos de Coodes e Ama e estavam separados por 1 minuto. No dia seguinte, o campeão Luís Enjeitado, que parecia ter a prova controlada, acabou por ter a tarefa extremamente dificultada, mas conseguiu chegar ao triunfo. Hoje não foi fácil. Hoje acusei um bocado a falta de preparação física e ali ao quilómetro 10... saltou-me ali a corrente naquele rio seco, bati por baixo a proteção em pneu e saltou-me ali a corrente duas ou três vezes, e depois voltou-me a sair um bocadinho antes da ZA e pronto, e vim fazer o que conseguia. Os problemas referidos pelo campeão Luís Enjeitado tornaram a corrida extremamente movimentada. Em CP4, ao quilómetro 30, era Ruben Alexandre quem liderava, com 4 segundos de vantagem para Enjeitado e mais 7 para Fábio Ferreira, que passou para a frente ao quilómetro 62, com os 3 primeiros a estarem na altura separados por escassos 4 segundos. Por volta do quilómetro 100, e já com Fábio Ferreira muito atrasado, devido a problemas mecânicos, na frente seguiam Ruben e Luís, separados por 5 segundos. Infelizmente, Ruben Alexandre sofreu uma queda e o campeão regressou aos triunfos à frente de Luís Fernandes, que mantém a liderança no campeonato. Tentei logo de manhã meter um ritmo forte, consegui. A partir da assistência estava-me a sentir mesmo bem, estava a ganhar tempo, continuei a andar forte. Depois acabei por apanhar o Fábio, estava encostado, tinha problemas na moto.
Logo a seguir rebentou o meu amortecedor traseiro, não consegui depois andar tão bem, que a moto ia só com a mola, era muito perigoso, ainda duas vezes tive quase assaltado a moto fora, tive uma outra saída, mas vim a rolar até ao fim, ali um bocadinho também ao quilómetro cento e pouco apanho o Ruben, estive lá parado com ele, ainda lhe perguntei se ele estava bem, se estava tudo, estava lá um rapaz das motas de roda, já tinha chamado, ele disse que estava tudo bem, que poderia ir. Arranquei, pronto, e foi chegar ao fim com a moto inteira e acabar, que era o principal. Lugar no pódio para o jovem companheiro de equipa do líder do campeonato. Rafael Carvalho voltou a vencer a classe promoção. Está a correr bem, melhor que o que eu pensava. Entrei um bocadinho a dormir no prólogo, também é o primeiro ano, nunca fiz loulé, nem o resto das partidas. Tive um percalço na moto. O guiador da moto desapertou-se ao quilómetro 1 e pronto, foi aguentar até a assistência. Na assistência apertámos, até aí correu muito bem. Hoje furei ao quilómetro 10, na assistência mudaram-me o pneu e pronto, foi gerir a prova e vamos ver como corre a próxima prova. José Galhofas, em quarto lugar, triunfou entre os veteranos, escassos 23 segundos à frente de Marco Pedroso, depois de a diferença entre ambos ter chegado a ser superior a 10 minutos. Nelson Silva foi sexto classificado, à frente do jovem Tiago Ribeiro. Curiosa a participação de Luís Vaz, piloto e preparador de SSVs, que levou este Polaris ao nono lugar. Nos SSV, a classificação no prólogo foi quase totalmente distinta do resultado do primeiro dia de corrida. Apenas o veterano algarvio, Nuno Fontes, manteve a consistência de andamento depois de ter sido mais rápido no prólogo, tendo vindo a terminar a primeira etapa em terceiro lugar. À sua frente e em primeiro lugar ficou João Monteiro, a fazer lembrar os tempos em que se sagrou campeão. O prólogo não começou da melhor maneira. Tivemos ali uns problemas técnicos no carro, mas depois arrancámos para a corrida, sabíamos que não íamos ter uma corrida fácil, esta etapa não era fácil, com o clima como está havia muito pó, ultrapassámos muitos carros em pista, felizmente as coisas correram bem e fizemos um bom tempo, o carro portou-se lindamente agora da parte da tarde e pronto, só tenho a agradecer toda a minha equipa pelo trabalho que têm feito. Segundo lugar para a dupla Pedro Carvalho e André Guerreiro, que terminaram a etapa a 2 minutos e 7 segundos do líder. Surpresa no top 10 final do primeiro dia para o quarto lugar de Romeu Martins, companheiro de equipa de Pedro Carvalho na SGS Car Racing, e para o facto de Paulo Fernandes intrometer o seu Polaris entre os Can-Am, apesar de estar a debater-se com diversos problemas mecânicos. Temos ali um problema que está a acender a luz do motor, ainda não sei o que é, e agora quando tentei falar com o Carlos, e o Carlos disse que só se consegue saber o código ou a avaria com a luz acesa. Só que depois a gente tira a chave, dá a chave e o erro apaga. Vamos tentar ver se conseguimos resolver. Prontos, mas está tudo a andar. No top 10, no final do primeiro dia de prova, figuravam ainda o campeão mundial júnior Alexandre Pinto, Lourenço Rosa, que este ano esteve em destaque na sua estreia do Dakar, Ruben Rodrigues, a demonstrar que a vitória na promoção em Beja não fora fruto do acaso, o jovem Gonçalo Guerreiro, quarto do campeonato do ano passado, e o belga, muito rápido, Sébastien Guyet. Para a segunda etapa, os concorrentes teriam pela frente um setor seletivo com 142 km. Nesta disciplina dos SSV, a prova algarvia assistiu a uma recuperação épica do veterano Nuno Fontes, que a solo e num Can-Am emprestado, conquistou o primeiro triunfo absoluto de uma já longa carreira. A vontade de vencer está cá sempre, não é? E a gente acredita que pode acontecer, senão não andávamos cá. Agora, de facto, foi é um sonho tornado realidade. E é como tu dizes, a primeira vez que ando sozinho, sem navegador, tinha algum receio disso, mas por outro lado, também estava com vontade de fazer essa experiência e correu lindamente, lindamente, adorei, foi uma experiência fantástica. Ontem abri a pista, ainda falo no plural, abri a pista
eu e o carro do Avelino, que gentilmente me cedeu o carro, um grande obrigado para ele, um grande agradecimento para o Avelino, que do fundo do coração, foi mesmo do coração, me disse, olha, não vou à prova, o meu carro estava com um problema, não conseguimos pará-lo a tempo, e ele disse, não, levas o meu carro que eu não vou à prova, o carro esteve excelente, não me deu qualquer problema, foi fantástico. Segundo lugar, a escassos 24 segundos para João Monteiro, piloto da equipa Charish-Jin South Racing, que tudo fez para defender a liderança da prova, mas que cedo se viu a braços com problemas mecânicos. Tínhamos a corrida na mão, uma vantagem mais de 2 minutos, e ao quilómetro 17 o veio central da transmissão cedeu, e então fizemos mais de 100 km só com tração traseira. Foi uma corrida bem complicada, porque as terras algarvias não são propriamente porreiras para andar de tração atrás. Portanto, acho que o resultado é positivo, seguimos na frente do campeonato. Tínhamos a corrida na mão, mas pronto, a vida é mesmo assim. As coisas sempre correm como queremos, mas acho que levamos um bom resultado na mesma para casa. Terceira posição para a dupla Pedro Carvalho e André Guerreiro, que terminaram a 3 minutos do vencedor. Havia já onde tínhamos passado numa zona de pedra, que é um leito de um rio, com pedra, uma coisa impressionante. Bem, que nós realmente passámos lá muito devagar, ao quilómetro 30 já nos vinham dar 2 minutos, e portanto, não é normal, não é? Pá, tentámos reagir um bocadinho, só que o Nuno Fontes, quem ganhou, não é? Ele vinha com um ritmo muito grande, chegou-se a mim, deu-me sentinel, deu-me 2 vezes, eu tive que parar, entre parar e arrancar são 2 minutos, não é? Parar, sentinel, leva 30, 40 segundos a passar, e depois vim no pó, pronto, e depois aí ficámos realmente um bocadinho apertados, recebemos a mensagem que o Alexandre estava muito perto, e apertámos um bocadinho no fim, e deu para fazer o terceiro lugar, está tudo certo. O piloto da Beni Moto Racing, Alexandre Pinto, navegado por Fábio Belo, foi o quarto em termos absolutos e o mais rápido dos júniores, numa prova muito sofrida. Estou um bocado triste porque eu sei que conseguia lá chegar, o carro não deixou, mas é como eu sempre digo, são corridas, acontece a todos, de certeza que não fui o único a ter problemas. Cheguei ao fim, mais uma, e estou a começar nisto. É a minha primeira no Algarve, para mim está ótimo. Primeiro resultado de topo para a dupla Romeu Martins e João Dias, que terminaram em quinto lugar, proporcionando à equipa SGS Car Racing uma bela soma de pontos nesta prova algarvia. Romeu foi ainda segundo dos veteranos. É uma prova do estilo que eu gosto, uma prova comprida, é preciso gerir o carro, gerir as emoções, gerir as oportunidades, e é uma prova todo o terreno, como deve ser, comprida, e foi isso só. A correr a solo e supostamente de forma mais recatada, Nelson Caxias continua na senda dos bons resultados, tendo terminado a corrida em sexto lugar. Ontem foi um dia terrível, má disposição, calor. Tive que parar uma carrada de vezes para o caminho. Hoje consegui recuperar alguns lugares. Acho que faço um dia bom, um domingo. Acho que tirei uma boa classificação. E acho que recuperei muito. Estou satisfeito. Ruben Rodrigues, da Beni Moto Racing, é claramente a grande revelação da temporada. Na sua segunda prova, e a solo, voltou a vencer na classe promoção e foi sétimo absoluto. Ontem fiz o meu ritmozinho, acabei em sétimo à geral. Acho que está ótimo. Que eu venho aqui mesmo para a passear e divertir-me. O segundo dia, acho que acabei em oitava geral, acho que também está muito positivo. Para mim, é chegar ao fim e não partir o carro, acho que está ótimo. Agradecer também à minha equipa, a todos os mecânicos e à Benimoto e aos meus dois irmãos, que estiveram sempre comigo. E cá estamos. No top 10 ficaram ainda mais duas equipas inscritas pela Beni Moto Racing: a dupla brasileiro Cristiano Batista Robledo Nicoletti e o campeão nacional João Dias, agora navegado por João Felipe, que está a ter um início de temporada muito atribulado. Paulo Fernandes, em Polaris, encerrou o top 10, confirmando a excelente prestação da véspera. A importante classe Stock teve como vencedor Tiago Guerreiro, da JB Racing, em Polaris, depois de Miguel Cunha, em Can-Am, ter ganho a primeira etapa. Ao pódio desta classe subiram ainda José e Tiago Garcia, inscritos pela Flipsport. A classe TT2, destinada aos SSV de motorização atmosférica, teve como vencedor o campeão nacional, André Rodrigues, navegado por Ricardo Porto Nunes.
A Baja de Loé registrou o regresso da Taça Yama YXZ Miller, competição que se desenrola a par com o Campeonato Nacional de Todo o Terreno, Road to Dakar. No final da primeira etapa, a dupla André Rodrigues-Ricardo Porto Nunes, vencedores da edição de 2020, seguiam na frente depois de terem registado um tempo de 2 horas 58 minutos e 6 segundos. Segunda posição para a dupla Luís Caseiro-José Carvalho, que tinham mais 4 minutos. Francisco Palmela, em terceiro lugar, já seguia bastante mais distante do primeiro classificado. Menos sorte para Fernando Pinheiro, que não logrou terminar a primeira etapa. No dia seguinte, manteve-se o ascendente da dupla, que é também campeã nacional de TT2, e que terminou a prova com mais uma saborosa vitória. Conseguimos trazer o carro até ao fim sem um único problema, e isso também foi uma grande vitória para nós, porque como o piso estava e o traçado, era muito fácil cometer erros, e esses erros iam custar caro. E nós conseguimos trazer o carro impecável, fizemos um bom trabalho, ganhámos a nossa classe e a Taça Yama, portanto estamos muito felizes. Ao pódio da Taça YXZ1000R da Yama, subiram ainda Luís Caseiro e Francisco Palmela. Fechamos esta reportagem com as impressões dos dois estreantes de luxo nesta Baja de Loulé e da opinião que dela tem Ruben Faria, que é também um aficionado pela disciplina. No início ia muito devagar mesmo, e depois a partir do quilómetro 20 ou 30 já comecei a melhorar um bocadito, mas devagar na mesma. E depois pá, havia uma, lembro-me que estava assim a descer e acelerei, e depois quando cheguei acima vi que ele virava para a direita mais que o que eu estava a contar, assustei-me, travei a fundo, e o carro começou assim e fez truque, e ficou com as rodas para cima, e perdi lá muito tempo, mas estava a gostar da experiência, e pronto, o carro basicamente fez só uns riscos. Hoje furei, andei 40 km furado, depois acabei furei duas vezes, mas há que manter a concentração e o ritmo até ao fim, foi o que aconteceu. Depois no final até consegui fazer um bom resultado, diverti-me bastante e o ritmo também consegui aumentar, o que é bom para mim. Apanhaste logo aqui um Algarve durinho e à antiga. Pois, este Algarve, o Algarve é uma corrida muito técnica e principalmente para os automóveis, é uma pista difícil e com pronto, bastante curvas apertadas e alguns topos que não se consegue ver muito bem, mas depois é uma boa corrida, é bom terminar o Algarve. Ruben, a gente pega nesta lista de inscritos e diz assim: Ruben Faria, Hélder Rodrigues, Joaquim Rodrigues. Isto é uma corrida de motas? Não, isto é a ordem, para mim, julgo eu, é a ordem do seguimento da nossa vida, que é o desporto. Quando chegamos a um limite, sabemos que de motas já não dá mais, pelos riscos, pela família, por tudo, e os SSVs realmente é o caminho que eu vejo mais acessível a nível de custos e com um prazer também de condução e de técnica muito, muito bom. Por isso é que julgo eu que cada vez mais se vai ver motards a vir para os SSVs. O Campeonato Nacional de Todo o Terreno, Road to Dakar, fará agora uma longa paragem, regressando no início de setembro para o Raid TT da Ferraria.